Com o senhor? Espera, espera. Ah, meu Deus! Tudo bem, calma. Já passou. Já passou. Minha família. Minha família. Eles estão com o comando para abrir a porta. Calma, calma. Eu preciso falar com eles. Calma. Eu, por favor, o celular, por favor. Aqui. Preciso falar com eles. Liga, por favor. Liga para 636. 636-469-044. 44. Por favor. Liga. Pronto. Ai. Dani, escuta. Não deixa ninguém entrar. Tranque a porta e chame a polícia. Não deixa ninguém entrar, por favor. Não deixa ninguém entrar na nossa casa, por Papai, favor. Já estão aqui. E atiraram na mamãe. Horas de Medo. Versão brasileira Lex. Distribuição Swen Films. Aí. Você não pode parar aí. Como não posso, amigo? Eu moro aqui. Se precisarmos mover o fogão... É... Como é que tá indo a coisa aí? Santos. É Santos, né? Vai bem. Daqui a pouco teremos terminado. Desculpa, ele é novo. Ah, tudo bem. Não se preocupa, não. O senhor tem a fatura? Tenho sim. Você fica com a chave do carro, para no caso de você ter que manobrar. Certo. Obrigado. Oi. Olá. Mamãe, amanhã eu fico assim. Não, amanhã não. Você fica hoje. Mãe, amanhã eu te ajudo com tudo. Eu posso fazer senhora, isso amanhã, se onde você eu quiser, não tem diferença. Mãe, presta atenção Isa, em mim. Isa, por favor, desculpe. Deixa no final do corredor, por favor, no quarto que fica no final do corredor. Isa, por amanhã, favor. Amanhã eu fico, mãe. Nada de amanhã, mãe, não. Mãe, não faz isso comigo, é sério. Já fez bastante me obrigando a vir morar aqui, que fica no fim do mundo, longe do centro. Isso aqui parece um cemitério, mãe. É sério.
E além disso, você não me deixa sair. Vem pra mim. Quem não te deixa sair? Mamãe, quem você... não te deixa sair? Hã? É injusto o que está dizendo. A única coisa que quer é que nós três fiquemos juntos esta noite. Tudo só bem, isso. Mas esta noite eu tenho um compromisso Bom, marcado. Então desmarque. Eu não posso desmarcar, mãe. É uma festa. Você não entende? É uma festa Seu pai e esta eu noite. Dissemos que não e é não. Mas, mãe, pra ele dá no mesmo. Não, pro papai não dá não, no mesmo. Não, pra ele não dá no mesmo porque você disse. Não começa a falar assim. Mas é verdade, mãe. Parece que você quer me ferrar. Risa, não fale assim comigo porque sou sua mãe. E abaixa esse tom, hein? Mas que Tá bom, eu peço pro papai. Olha, e deixe seu pai em paz. Se eu disse que não, é não. Não, mãe, eu vou. Tudo bem o que você falar, porque eu vou. Como que você vai? Bom, eu vou. Continue assim, Isa, continue assim. Senhora, onde ponho isso aqui? Ah, isso vai pro final isso do corredor. Isso é meu, vem comigo. Sim, vá com ela. Ai, Isa, tá não confusão. Terminamos ainda. Minha mãe tá uma pilha de nervos. É, mas como é que eu vou pra lá? Bom, é claro que eu vou. É, se você vier, é melhor. Tá, combinado. Então, na entrada. Ai, não sei, não sei. Eu te mando uma mensagem depois avisando, tá? Tá bom. Beijo, se cuida. Isso pode colocar aqui. Você deve estar cansada, não é? É, mas já tá acabando. O que aconteceu na sua testa? Um acidente. Você joga golfe? Não, não, isso é do meu pai. Lá no fundo? Isso. Você quer ajuda? Não. Pois não? Com licença. Onde deixa a bolsa? Pode deixar ali, naquele quarto. Marta! Marta! Sabe onde está sua mãe? Ela está na sala, eu acho. Que claridade, hein? Do jeito que você queria. Eu estou o dia todo assim, sem parar, e eu preciso tomar um banho. Marta! Com água, certo? Água quente, de preferência. É a quinta vez que ligo e ninguém resolve isso. Sim. Um momento, por favor. Sim, querido. Cadê a caixa com os arquivos? No escritório, na estante. É? Tá. Bom, vamos ver se resolvemos isso. Alô? Alô? Ah, não acredito. O cara desligou. Não se irrita não, amor. Depois eles fazem isso. É, diga isso quando tiver problema de circulação com água fria. Bom, também não é pra tanto. Ai. Imagina isso aqui no verão, amor. A gente vai se divertir. Vamos ver se até lá a mudança já acabou. Uhum. E a internet, como é que tá? Por que me pergunta? Não era você que ia ligar? Eu? Não. A gente combinou que você ligava, lembra? Entre hoje e amanhã estará funcionando. Tudo bem. Por favor, coloquem virado para cá. Cuidado. E encostado na parede. Isso. Assim está ótimo. O que está fazendo? Estou com uma coisa aqui no meio dos dentes. Eu disse para você passar outro fio dental já. Pois é, eu já fiz isso. Tem palitos na cozinha se quiser. Que droga. O que foi? Eu estava rezando para isso se perder na mudança, mas não teve jeito, né? Não consegui me livrar disso ainda. Se sua mãe tivesse nos dado, não teria com certeza tanta aversão. Marta, minha mãe não me daria este presente nem morta. Não, nem isso nem nada. É. Sim. Sim, sou eu. Que foi, filha? Sim, eu já tenho internet com banda larga.
precisa não, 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 não estou interessada. Não, não precisa de é que, além do mais, eu não posso atender agora. Isso aqui dá? Dá. Valeu, pai. Tenha juízo, hein, filha? Cuidado. É isso aí. É isso aí. Alô? Sim, sou eu. Não, acabei de dizer que não estou interessada. Não, não, moça. Cadê os não, a linha não caiu. Já vou. Eu desliguei. O que é isso? É seu pai que ligou para a companhia de gás. Que bonita! Tinha água quente? Mais ou menos. Toma, ponha isso para gelar. Comprou até champanhe? Sim, claro. Esta noite temos que comemorar, eu já disse. Ah, falta colocar o queijo. Mamãe. Querida, me pega, uma faca aí para cortar o queijo, nessa gaveta aí. Essa aqui? Sim, essa. É que eu não vou ficar para jantar, mãe. Ah, Isa, por favor, não vamos começar, né? Não vou começar. Não, porque o papai não te deixou. O papai... É impossível, Isa. Isa, vem aqui um instante. Isa. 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 Estou te chamando. Que foi, mãe? Como que foi? Nós já conversamos sobre isso e você fica para jantar. Sim, mãe, a gente conversou e eu disse que vou sair com você. Bom, então diga para ele vir jantar conosco. Ai, tá bom. Como é que eu vou falar isso para ele? Olha, se quiser, abrimos a garrafa de champanhe, eu brindo com vocês não, e depois eu... Não, Isa, não é isso. Você mamãe, sabe, o papai me deixou Isa. Ir, fala com ele. Mas quero que nós três sejamos tá aqui, bom, Isa. Mãe, eu tenho tá. muita vontade, é a primeira noite, já falamos eu vou me sobre trocar. Isso, Isa. A água tá gelada. Jaime. Você vai ter que ligar de novo pro pessoal do gás, viu? A água tá gelada. Jaime, o que está acontecendo com você? Meu Deus. Estou cansada de me desautorizar. Que eu fiz agora? Pelo visto, sua filha vai sair esta noite, não? É, ela me falou alguma coisa. Sim. É uma festa com o César, sei lá, é isso? Você gosta desse menino, não gosta? Sim, eu gosto desse menino. Então? Queria que nós três estivéssemos juntos esta noite. Você sabe, falamos sobre isso, de assistir um filme depois do jantar. Sei lá. A gente pode fazer isso outro dia, não pode? Não é isso, Jaime. Somos uma família, não podemos jantar os três juntos numa noite, nem que seja só a primeira. Eu tinha tanta vontade, Jaime. Se ela quer jantar com os amigos, deixa ela jantar com os amigos. O que é que tem? O que tem isso? Não se trata disso. Escuta, onde é que você pôs minhas camisetas, hein? Eu tô procurando por elas, mas eu não acho nada. Sim, aqui cada um faz o que quer, sabe? Vai. Sou sempre a última a saber de tudo. Sempre. Está aqui. Além disso, fiz comida para três. Tome. Bom, eu tô morrendo de fome. Eu vou comer o que tiver nessa casa. Sim, você come tudo. Ela tem 18 anos, Marta. Deixa ela se divertir. Hã? Vem cá.
Relaxa, vai, vem aqui. Relaxa, querida. Não me diga para relaxar, Jaime. Vamos, fica quieto, me solta, Jaime, por favor. Eu estou falando sério. Porque sempre tenho que ser querida, a malvada, por quê? Querida, olha, não começa a rotular os outros, não. Vai, por favor, não faz isso. Só estou dizendo que a idade dela é muito difícil, você sabe disso. E a nossa não é difícil? Ah. Hein? Você não teve 18 anos já, você lembra? É, bem que você queria me ver com 18 anos, hein? Agora eu nem sei mais quando você está brincando ou falando sério. Outra vez com isso? O que foi? Sei lá, eu devo ter quebrado algum dente. Quebrou um dente? Mas, Jaime, é uma fissura, vá ao dentista amanhã. Está raspando aqui dentro. Eu só não quero que volte a inflamar que nem da outra vez. Olha, vai ser difícil para ela se acostumar com essa situação de um dia para o outro. Jaime, eu sei que ela não é a única que se muda. Eu sei que não é a única que se muda. Só quero que você considere minha opinião, sabe? Que me considere, que me apoie. Que isso? O que aconteceu? Isa! Você tá bem? O que aconteceu aqui? O que aconteceu, filha? Ela está com sangue, Jaime. Tá ferida, filha? Hã? Está sangrando. Tá doendo? Toma. Você está bem, meu amor? Está eu preciso bem? De um pano, um trapo, olha qualquer coisa para deter a hemorragia da minha filha, por favor. Por favor, pode ser. O que tem? O que foi, filha? Tá tonta? Hã? Jaime, eu não sei o que ela tem, já. O que está acontecendo, pai? O que calma, eles querem? Filha. Calma, querida. O que calma, que meu amor, calma. Machucou aqui também, né? Mãe, é sério. Vai ficar tudo bem, vai, mãe. Aqui, pronto, pronto. É sério, mãe. Diz que sim. Meu Deus. Ai, tô doendo. Calma. Calma. Querido. Tudo bem, tá tudo bem, filha. Tudo bem, tudo bem. Isso. Tá? Tá bom, amigo, por favor. Eu... Não, não, por favor. Calma por aí. Favor, não faça mal a ele. Por favor, podem levar o que quiserem. Mas não faça mal a ele. Por favor. O que vocês querem? O que vocês querem? Você não entendeu? O que vocês querem? Ia para o portfólio que te esquerdates. O dinheiro, Jaime, o dinheiro. Encher cartaz de crédito e deixar no rate. Pegue os cartões de crédito e escreva os números. Fica calma, tá bom? Me dá seu cartão de crédito. Me fala a senha. 4474. 4474. 74. Meu Deus, onde você guardou, meu amor? Lui durres esqueminate com esdurinate. O que é isso? Tira a mão! Tira a mão dela! Por favor, não! Não, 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 por favor! Por favor.
sua senha, meu amor. Sua senha, minha vida, o número. Calma. O número. Dá a senha do seu cartão. É para tirar do dinheiro, filha. Vamos, o número. Pai. O número, querida. Tudo o bem, código do cartão? Dá a senha do seu cartão, filha. 2300. 2300. Pronto, pronto. Pronto. Tá aí. Celulares. Os celulares. Pega o celular. Os celulares. Cadê o seu, querida? Cadê o seu celular, hã? Tá aqui na bolsa? Onde está? Oh, meu Deus. Tá aqui. Aqui está. E o seu? Eu deixei o meu no escritório. Eu fui tentar fazer uma ligação, não achei, deve estar lá. Tem certeza? Uhum. Não, não é possível, eu não entendo. Eu liguei e eu tentei... Eu procurei antes, eu tô falando... Não, por favor. Por favor. Não, não, não faz isso, não faz isso. Por favor, não. Não faz isso, pelo amor de Deus, não faz isso. Calma, amigo, não faz isso, não. Pelo amor de Deus, não faz isso. Para. Não faz isso, amigo. Não faz isso, por favor. Por favor. Mato sua mulher! O que você quer, droga? Tira o saco da cabeça dela! Tira o saco da cabeça! O número do cofre qual é? Por favor! Meu rápido, Deus, qual é o número do cofre? Por favor, 2, 2, 3. Fala logo! É 2, 3, 6, 6, é isso! 2, 3, 6, 6! Qual o número? Por favor, o número! Vai! 2, 2, 3, 6, 6! 2, 3, 6, 6, é isso! Meu Deus. Não! Não! Vai! Não! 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 Não, não! Por favor! Por favor, me larga! Me larga! Não faz nada com ela! Não faz nada com a minha filha, pelo amor de Deus! Ela não te fez nada! Ela não te fez nada, por favor! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Não faz nada com ela! Ai! Ai, meu braço! Ai! Por favor! Por favor! Não faz nada com ela! Se o senhor se comportar, suas meninas ficam bem. Senão, elas morrem. Ouviu? Hã? Certo? Ei, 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 ei. Ah.
Agora vou tirar o capuz. Não, não, amigo, espera um minuto. Espera um minuto aí. Olha, eu não quero ver. Eu não quero ver. Para mim, dá no mesmo. Eu não quero ver seu rosto. Para mim, tanto faz. Sei que não vão me denunciar. Não é preciso, é sério. Por favor, eu não quero ver. Eu não quero ver seu rosto. Eu não quero ver. Tá certo. Já coloquei de novo. Abra os olhos. Eu não tive tempo de ver seu rosto. Por favor, eu não quero ver. Temos que sair. Não vou sair com o capuz na cabeça. Então tenho que confiar no senhor. Tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, não se preocupe, tudo bem. Por favor. Vamos. Eu deixei as chaves do carro lá em cima. Vamos. Vamos. Feche a janela. Você não quer me dizer para onde a gente vai? Só não faça mal para minha família. De que lado agora? Direita, esquerda, reta? Para onde eu vou? Isso não depende de mim. Não depende de você? Então, de quem depende? De quem depende? Do senhor. Pare aqui. Aqui. Vamos. Não volte até sacar o máximo de cada cartão.
Você não vem comigo? Não quero sair na câmera do caixa eletrônico. Mas se notar o senhor falando com alguém, se pedir ajuda ou fizer alguma besteira, faça uma ligação. Eu não vou fazer nada. Eu vou voltar. Tudo bem. Sim. Eu vou pra lá. Em 5 minutos. Em 5 minutos. Prometo. Um beijo, querido. Até já. Não se mexa, por favor. Não se vire, não se vire, por favor. Calma. Eu preciso que me ajude. Calma. Fique tranquila, calma, eu não vou te fazer moço, por mal. Por favor. Por favor, eu preciso que chame a polícia. Não me faça nada. Por favor. Por favor, tem um telefone, tem um telefone. Eu quero que ligue para a polícia. Por favor, não faça nada errado, por favor, liga para a polícia. É que eu não tenho. Por favor, não faz isso, não. Me ajude. Desgraçado. Ai, meu Deus. Espera. Espera, por favor. Espera. Eu não fiz nada, Eu não falei nada pra ela, por favor. Por favor. Eu não falei nada. Pelo amor de Deus, eu cheguei perto dela e ela se assustou. Só isso. Eu não fiz nada, Eu juro pra você, Liga o carro e vamos embora. O limpador, liga. Liga! Quando eu cheguei perto dela, ela ficou assustada. Só o que faltava. Vamos. Direita. Direita, tá bom. Tá bom. Aqui. Aqui. Direita. Pare aqui. Aqui? Alô? O que você está fazendo? Sou eu. Não. Faça o que quiser com a mãe. O que você está fazendo? Sim, parece que não entendeu muito bem. Não faz nada com ela. Não faz nada. Para ele, não importa. Dá no mesmo. Eu quieto. Ouça. Para. Não. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não. Faz ele parar. Fala! Cala essa boca! Cala a boca! Pode ele parar! Espera! Por favor. Acho que vou dar outra oportunidade pra ele. Ah! Vai a merda! Não! Espera! Pritmor, Burpotsen! Potadash Fialen, Chapastai, Potsen, Pritpak! Pritpak! Vou te dar outra oportunidade. Acelera. Obrigado. Desculpe. Obrigado, desculpe. Ah.
Crash Mendonça é... Por favor. Kovmuti? Não. Não. Ikipirdo! Ikipirdo! Timzuas Fartibu! Timzua Shfartibu! Ninguém me diz o que fazer! Deixa que merda! Que merda! Deixa em paz! Não faz isso! Para. Solta! Para com isso! Idiota! Para! Parou, parou! Não vai ser com você! Não com você, sua velha! Sua velha! Disse pra você não fazer nada. Pare, disse, pare. Você não pode. Tá esperando alguém, velha? Tá esperando alguém? Não. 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 Sim, quem era? Um garoto. Um garoto? É, o garoto já foi. Não tá mais lá. Que garoto? Ele não tá mais lá. Lisa, Lisa! Se você gritar de novo, eu mato a sua mãe. Lisa, o que foi? Lisa, abre a porta. Um único grito. E eu mato a sua filha. Lisa, o que está acontecendo? Abre logo essa porta! Lisa, abre! Lisa, abre pra mim! Não tá ouvindo, droga? Abre, Lisa! Ei, abre a porta! Lisa! Mas que droga que está acontecendo? Abre a porta! A chave! Vai! A chave, a chave! Abre a porta! Anda, Isa. Chega de brincadeira, vai. Finalmente. Quem é você? Fala! Eu sou amigo da Isa, cara. Tá vindo mais alguém? Não. Por que tinha que virar... Ai! Tá fazendo o que aqui? Eu tinha um encontro com ela, cara. O quê? Mas como ela não apareceu, eu resolvi vir até aqui. O quê? O quê? Não. O quê? Eu não sei de nada, eu não sei de nada. Cala a boca! Cala a boca! Não. Vem, boneca. Vem, pra sala. Calado, vai. Não. Não. Idiota, desgraçado. Seu idiota. Não. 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 Não.
Abre a porta! Abre, vagabundo! Abre a porta! Abre! Abre, senão vai ser pior! Abre a porta! Abre! Elas se trancaram! Abre essa porta! Socorro! Nos ajudem! Cala a boca, filha da mãe! Cala a boca! Abre essa merda de porta logo! Abre a porta! Eu não vou dizer nada! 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 Cala a boca! Tô mandando ficar quieto! Cala a boca! Para de gritar! Aí! Vocês aí dentro! Não tem sinal! Velha! A gente tá aqui com um amiguinho da sua filha! Se não abrir essa porta agora, eu vou matar ele! Você tá me ouvindo? Isso, vem aqui! Por favor, escuta, meu amor! Escuta! Escuta isso! Você vai ter que pedir socorro! Abre essa porta! Você vai fugir, entendeu, minha filha? Por favor! Você vai levar o celular, filha? Isso, abre a porta! Isso, abre a porta! Isso! Você tá me ouvindo? Isso, filho, filho! Então, pode! Isso! Abre essa porta, Isa! Abre essa porta! Vamos, vamos! Ele é sua namorada, né? Sua namoradinha, né? Vamos! Ai, que eu não consigo, mãe! Guarda isso. Por que nós? Como? Nada. Por que nós? Por que nós? Continua, continua. Tá aí. Já saquei o limite de todos os cartões. Agora os delas. Quatro, quatro. Sete, quatro. Quando isso terminar, vocês vão deixar a gente em paz, né? Hã? O caixa eletrônico. Eu estava nervoso. Dois, três. Zero, zero. Eu estava muito nervoso, mas agora... Agora eu nem estou mais. Escuta, Eu só queria uma garantia que quando isso aqui acabar, vocês não vão fazer mal pra gente, só isso. Eu dou certo que a gente pode chegar num acordo, eu tenho certeza que... Olha, amigo...
Você quer? Pega. Pega e atira. Não me importa. Sem ressentimentos. Eu só quero que tudo isso acabe e que vocês vão embora. Tá certo. Não faço tratos. Não negocio. Ficam vivos porque facilitam. Se dificultam, para mim dá no mesmo. Não importa se fica vivo ou morto. O importante é fácil ou difícil. Gosto das coisas fáceis. E o senhor? Hã? Fácil. Fácil. Para que isso? Não vamos voltar para casa? Desliga. Você disse que quando terminasse aqui, a gente ia voltar para casa. Não vamos voltar para casa? Desliga o carro. Mãos no volante. Vamos ficar aqui tranquilos até meia-noite e um. Depois voltamos para o caixa eletrônico para pegar mais dinheiro. Sua família está na sua casa. Querida. Shhh, cale-se, por favor, Isa. A gente devia ter aberto a porta, mãe. E agora, eles mataram o César, mãe. Eles mataram, ele não tinha culpa de nada. Não, cale-se, Isa, por favor, acalme-se, meu amor. Eles vão matar a gente. Não, não vamos matar, Isa. Eles vão matar a gente, eles vão. Isa. Meu Deus, como vocês falam, hein? Oh, vou começar a chorar. Blá, blá, blá. Vai pra lá. Vai logo. A ver, entonces, vamos a ver un... A ver, vamos a ver...
Ela não está respirando direito. Ela está se sufocando. Água, por favor. Água, por favor. De novo, sua vagabunda! Que droga! Mas que merda! Quantos amiguinhos você tem, hein? Mary Chan de Weissen. O quê? É pra você levar a menina. Não, não. Vem comigo. Fica comportadinha. Porque senão, sua filhinha, ela vai morrer. Eu vou matar ela. Eu juro que vou matar ela. Tá? Ótimo. Boa noite. Boa noite. O que aconteceu? Desculpe incomodar tão tarde, mas os vizinhos ligaram avisando que ouviram gritos. Sim. É que meu marido põe a televisão muito alta. Eu sempre falo para ele, mas ele não me ouve. Desculpe. Desculpa, mas a senhora está bem? O quê? Sim. Por quê? Sei lá, não tá com uma cara boa. Ah, é que estou um pouco cansada. Porque com a mudança, estou um pouco cansada. Boa noite. Desculpa, mas eu posso entrar um instante? Por quê? Já disse que não está acontecendo nada. Por quê? Está tudo bem. Seria apenas uma comprovação de rotina. É que é muito tarde. E eu estou muito cansada. Desculpe. Boa noite. Desculpa, mas será um instante e eu preciso fazer isso. É que é muito tarde. Oi, boa noite. O que aconteceu? Algum problema? Não. É que eu estava explicando para sua esposa que... Bom, ligaram queixando-se do barulho. Ah, e a culpa foi minha. Me perdoa. É que... Bom... Não quer entrar? Por favor, entra. Tá muito frio aí fora. Sim. À vontade. Com licença. Obrigado. Thank you.
Querida, por que não desliga a televisão? Vai lá. Eu sinto muito ter incomodado os vizinhos. É que, claro, com esses equipamentos de som, no meu país não tinha. E aqui tem de monte. E de onde o senhor é? Da Albânia. Por quê? É o primeiro vizinho albanês que temos. Parece que as coisas vão muito bem para o senhor. Não posso me queixar. Mas me fala, e a Honda? Muita confusão por aí? Não, não, tudo tranquilo. Apenas isso do barulho. Bom, podemos te oferecer o quê? Um pouco de café? Tá, pode ser. Ah, obrigado. Café? Querida, por que não esquenta um pouquinho de leite para ele? Açúcar? Sim, por favor. Olha, me desculpa. É que acabamos de nos mudar, sabe? Não, tudo bem, não tem problema. Tomamos outro dia. Eu vou terminar minha ronda. Chifarpun. Como? Chifarpun. Desculpa, eu não estou entendendo o que o senhor diz. Zen Chifarpun. Você tá maluco? Você matou ele. Você matou. O que você fez? Seu maluco. Ele estava percebendo. Mas que merda aconteceu lá dentro? Eu mandei você levar a vagabundinha daqui. Hã? Vai fora. Merda, mas que merda. O que é? O que vamos fazer agora? Hã? Viram a sua cara, imbecil! Viram a sua cara! Elas não vão poder falar nada. Você vai ver. Você está aprontando desde o começo. A culpa é toda sua. E além do mais, como sabe que não vão falar nada? Hã? Cala a boca! Tem medo de que tenham visto a sua cara? Você tem medo? Você tá louco. Você parece um cachorro louco. Ninguém me chama de louco. Seu maldito! Pega a mãe que eu vou pegar a menina! Maldito, o que você vai fazer com ela? Eu tô falando! Você não pode vai, fazer isso! Cala a boca! Você não vai! Pode. Não, não, não! Sai! O quê? Não, vem aqui! Não, não! O quê? O que foi? O quê? Me leve! Me leve! Quer que eu leve você? Sim. E não a sua filha? Sim! Hã? Sim! Por que vou fazer isso? Hã? Você é uma velha e ela é novinha. Prometo que não vou resistir, eu juro. Me leve no lugar dela. Ah, eu adoro quando resistem. Não, não, não. Vem aqui. Não, não, não. Não.
case com você? Não. Toma! Mamãe! Sua vez. Mamãe! Vem comigo! Mamãe! Vai. Pronto. Levanta, levanta. Isso, levanta. Assim. Pronto, tá tudo bem. Tá tudo bem. Calma. Levanta. Assim. Isso. Pronto. Vai. Tá tudo bem? Continue sacando. O que aconteceu? Você ligou pra minha casa e ninguém atendeu. O que aconteceu? Por favor, me fala. Por favor, me fala. Jaime. Sua mulher. Disse pra ficar calmo. Vamos. Eu não queria. Eu não queria que isso acontecesse. Egoísta de merda. Seu egoísta de merda. Egoísta de merda. Egoísta de merda. Cala a boca! Egoísta de merda! Cala a boca! Cala a boca, imbecil! Cala a boca! Cala a boca, senão eu te mato! Cala a boca! Falei pra largar. Você é o próximo. Eu falei pra você parar!
Deixa ele em paz, seu cretino! Desgraçado! Agora que estamos perto de casa, vou dizer uma coisa. Vou dizendo logo para não ficar nervoso. O que aconteceu? O que aconteceu? A coisa não acabou com o caixa eletrônico. Não, não. Mamãe! Amanhã mamãe, você e eu vamos ao banco juntos e vamos amanhã tirar mais dinheiro. Como amanhã? O que é que eu vou fazer com a merreca que você tirou esta noite? Relaxa, aconteceu alguma coisa até agora? Aconteceu alguma coisa até agora? Aconteceu alguma coisa até agora? São só mais algumas horas. E deixaremos vocês em paz. Você, sua mulher, sua filha, todos. Relaxa. O que está fazendo? Para. Para. O que está fazendo? Para. Para. Para o carro. Para essa merda de carro. Para. Para. Para o carro já. Para. Aê? Não. Vem aqui. Não. Vem aqui. Vem aqui. Vem que eu quero mais. Vem. Para. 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 Não! Você não vai sair daqui! Tem! Você tá ferrada! Não, não! Agora você vai ver. Não!
Não chega perto da porta! Larga a arma. Larga a arma. Larga. Olha, eu não sou como ele. Eu não sou como ele. Tá? Larga a arma. Larga. Larga a arma. Pode largar. Calma. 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 Tá tudo bem? Calma. Calma. Não. Tá tudo bem. Calma. Tá tudo bem. Por quê? Calma. Por quê? Isso. Ah, não, não. Eu já volto. Eu vou pedir ajuda. Que merda!
Meu Deus! É muito gente, por favor. Três homens invadiram minha casa. Caminho de Simanca, 35. Residencial Molino. Or so they found it dead near the neighborhood, and people just watched the trees cover in snow. That December in 1944, Isabel still had herself made her cut, and saw that her promise turned out to be a curse. Oh, Isabella, don't cut your hair. Sisters, let it grow out just like them. Let it grow out. Oh, Isabella. Oh, Isabella. Don't cut your hair. Don't cut your hair. Let it grow out. See your sisters. Let it grow out just like them. Let it grow out. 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 Let it grow out.